Desafio Koerich. É só nesta sexta e sábado, toda a rede de lojas Koerich cobre qualquer oferta de móveis anunciada na TV, panfleto ou jornal. Isso mesmo, só nesta sexta e sábado o Koerich desafia e cobre qualquer oferta em estofados, roupeiros, camas, mesas e toda a linha de cozinha, peças avulsas ou montadas. Tudo com entrega e montagem 100% grátis. O Koerich cobre qualquer oferta anunciada. Desafio Koerich. Quem ganha é você.